Boa tarde. Hoje nós estamos aqui para fazer nossa aula de matemática. Hoje nós vamos trabalhar nosso sistema de numeração. Tá? O nosso sistema de numeração é usado no Brasil Indo-Árabe. Ele tem esse nome porque foi desenvolvido pelos indianos e tornando-se conhecido. E para representar esses números desse sistema, utilizamos 10 símbolos chamados de algarismo. Vamos observar aqui? Então, observe aqui. Esses daqui são os nossos 10 algarismo, que falam que ele começa do zero, vai até o 9, tá? E com esse sistema nós podemos formar vários números. Olha só, vamos observar esse livro aqui. Nós vamos trabalhar esse número aqui, ó, 830, tá? Primeiramente, nós vamos utilizar o nosso material dourado que a tia vai ensinar vocês como utilizar. Vamos lá. Como a tia já mostrou para vocês aqui, ó, cada plaqueta dessa aqui, dourado, nós vamos trabalhar. Aqui tem 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Cada bichinho desse aqui, ó, cada materialzinho desse aqui tem 10 pecinhas. Então, aqui, ó, 10, 20, 30. Eu formei o número 830. Vamos ver isso aqui na prática? Cada quadradinho desse aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tenho 10 aqui e 10 assim. Então, aqui, se eu contar, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Para mim fazer 800, eu preciso fazer quantos quadradinhos desse aqui? Eu preciso fazer 8, tá? Que eu formo 800. Mas aqui o número que nós vamos formar é 830. Eu preciso pegar aqui, ó. Cada bichinho desse aqui tem 10, 20, 30. Por quê? Cada quadradinho desse aqui, ó, forma 1. Então aqui tem 10. Formei os 30. Então, eu fiquei 830. Trabalhando o ábaco, nós vamos trabalhar esse número com o ábaco. Então, aqui, ó, unidade, vamos lá, observa aqui. Dezena, centena e milhar. Então, aqui nós estamos trabalhando o ábaco. Nós vamos trabalhar o número 830. A unidade, eu não tenho nada, ó, é um zero, né? Então, eu vou começar a trabalhar da dezena. Então, aqui, o número 30, ó, 10. 20, 30. É 830. Então, aqui eu vou para centena. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Aqui eu trabalhei o número 830, tá? Então, eu só precisei usar a dezena e a centena porque é um número inteiro. Então, eu não precisei usar a unidade. O maior número que podemos escrever com unidade, dezena e centena é esse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trabalhamos unidade. Agora vamos trabalhar as dezenas. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Agora vamos trabalhar a centena. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Então, esse é o maior número que podemos escrever, tá? Aqui, ó, unidade, dezena e centena. Então, nós formamos o número 999. Esse aqui é o maior número antes do milhar. 999. E 9. Porque a partir do milhar nós usamos apenas uma aqui, uma casa. Milhar. Você agora vai pegar seu caderno e vai responder essas questões, tá? Pode fazer no livro, depois você passa para o caderno. Na letra A. Qual o maior número com um algarismo? 9. Qual o menor número com dois algarismos? 10. Qual o maior número com dois algarismos? É o 99. E qual o menor número com três algarismos? O 100. Qual o maior número com três algarismos? 999, como nós vimos no ABA. Vamos trabalhar um joguinho rápido? Está dizendo assim, ó. Pedro estima que em sua escola pode estudar 500 alunos, considerando os dois períodos, manhã e tarde. Na escola, há 12 salas. Em cada sala, aproximadamente 20 alunos. Está certo nesta estimativa? Então, aqui, ó, vamos só dar uma olhadinha no livro, tá?
Nós estamos falando sobre isso aqui, resultado aproximado, o estimativo. Vamos observar. A tia fez aqui, ó, na folha para vocês. São aproximadamente 500 alunos, manhã e tarde. São 12 salas, aproximadamente. Tem 20 alunos, certo? Então vamos ver aqui como é que vai ficar essas contas. Olha aqui. Nós vamos fazer um estimativo para ficar mais fácil. Você vai pegar 20 e vai multiplicar por 10. Você vai achar 200. Você tanto pode fazer assim, como você pode fazer a conta aqui para ficar mais fácil. Porque você sabe que qualquer número multiplicado por zero vai dar zero. Então, eu multipliquei aqui, eu achei 200. Por quê? Eu botei 10, mas são 12. Então, eu fiz os dois separados para ficar mais fácil. Multipliquei, ó, 2 vezes 0, 0, 2 vezes 4, 2 vezes 2, 4. Certo? Aqui eu somei. Então, eu achei um grupo. Pode ser o grupo da manhã. Mas eu tenho dois turnos. Se eu tenho dois turnos, eu tenho que pegar esse número e somar ele duas vezes para me achar 480. Estamos trabalhando agora reta numérica. Vocês estão observando, né, no livro. Agora vamos aqui, ó, para o quadro. Agora nós vamos trabalhar números na reta numerada, uma reta numérica, né? Então nós sabemos que a reta ela apresenta número em ordem crescente, né? É, sempre vai ser do menor para o maior. Então, se vocês observarem aqui, a tia fez uma reta, porque eu posso ter uma reta de 1 em 1, como a régua, né? 1, 2, 3, até 10 ou 30. A reta de 10 em 10, que é 10, 20, 30, 40, 50. E também nós temos uma reta numérica que eu fiz como exemplo para vocês, de 5 em 5. Aí eu fiz, ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, tá? E tem outras retas que eu posso fazer de 100 em 100, que eu posso botar 100, 200, 300, 400, e como eu posso fazer aumentando gradativamente. Agora aqui no nosso livro tem uma atividade para a gente fazer, tem duas retas. Então nós vamos trabalhar a primeira. A reta está marcando só o número 56. Então aqui essa primeira reta você vai fazer de um em um, vai traçar direitinho, né, conforme a tia fez ali. Aí você vai botar um número, começa do 50, 51, 52, 53, 54, 55. O 56 já está aí. Você vai 57, 58, 59 e 60. O número 56 ele está mais próximo do 60 ou do 50? Ele está mais próximo do 60, certo? Então você vai agora para o segundo, a segunda reta, né? Tem o número 960. Então vamos lá. Você vai começar. Esse aqui vai ser de 10 em 10. Então você vai colocar ali, ó, 900, como a tia já colocou. Aí você vai botar 910, 920, 930, 940, 950. Continuando, 970, 980, 990, 1000. Então, nós percebemos que o número 960, ele está mais próximo do 1000, tá? Do que o de 900. Essa é a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham prestado atenção e pratiquem bastante, tá bom? Fiquem com Deus. Tchau.